É, citando. Ó. Tiazinha. Para o caminhão, para o caminhão, tá indo pro portão. Vamos. Vai, cadê, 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 cadê? Onde tá o caminhão? Boa! Desculpa aí, cara. Mas eu tinha uma bazuca. Salve, gamer! Tá começando mais um Joga X. E eu e o D-Max, hoje nós vamos nos aventurar aqui no mundo de Far Cry 5. Então, bora lá com a gente. Mas antes, não deixa de se inscrever no nosso canal aqui não, e nem de ativar o sininho, porque ele que vai te avisar quando a gente lançar novos vídeos aqui no canal. Bom, galera, eu e o D-Max, nós vamos pegar esse avião aqui, e aqui ó, no mapa, eu já marquei aqui o Pico do Anjo, certo? Parece o Cristo Redentor esse, olha que mapa legal esse aqui ó. Nós vamos tentar chegar lá e chegar chegando, detonando. A gente começou o jogo agora, acabou de sair da missão principal, né, D-Max? Cada um fez a sua missão isso no aí. Solo. Tem que fazer a missão inicial, é. Isso aí, agora. Liberar o multiplayer. Acabamos de liberar o multiplayer e vamos começar aqui na doida aqui. Vai. Tô entrando aqui, eu vou na traseira, o D-Max vai pilotando. Ó. Tá. Pera aí, como é que pilota? Pera aí. O acelera. Mas deixa eu te falar, como é que eu vou cair, vou dar tiro, vou... Não tem nada pra fazer? Não, eu não! O que você fez? Eu me joguei! Eu acredito que você fez isso! Eu apertei o X pra ver se ele... Se... Cadê você? Eu morri, cara. Ali o Cristo Redentor ali, cara, onde você tá indo, cara? Não, não vai bater essa merda, ah! Velho. O mapa ali, velho. Eu te ali, juro ó. Que eu achei que você ó. Não estava aqui no avião. Eu achei que você tava no chão, eu ia pousar. Não, eu teleportei já direto, renasci ali. Ele deve ter trava anti-bug. E aí, mas eu vou ter que pousar aqui, cara. E aí, você pousa aí, velho. Deixa uma distância baixa pra eu pular. Eu já vou chegar atirando. Não. Pera. É. Aí, fui. Não. E eu? Ó. E eu? Mano, já cheguei. Ai, já tô tomando bala tudo quanto é canto, cara. Nossa, aqui na vida. Ferrou, vou morrer. Morri. Pô, cara, o cara me atirou... Não sei o que aconteceu, cara, que eu morri. Ó, tem um cara aqui, ó. Então, pera aí, deixa que eu pego porque eu tô de arco e flecha. Pera aí, cadê você? Não, cadê o cara? Eu pego, ó, aqui, ó. Se liga, ó. Ó, dá uma olhada, hein. Ele era inocente! Ele puta era inocente! Que pariu, velho. Ele era inocente! Salva ele aí. Salva ele. Salva olha aí. O flash atravessado no cara aqui, ó. Aí, é só, velho. Que droga. É, a galerinha tá animada, hein, velho. Pera aí. Vixe, tem muito cara aqui. Dá um ligue. Sabe como é que resolve isso, Diego? Ah. Não, estão queimando alguém, cara. Nossa, mano. É, velho. Olha isso. Aí tem que sentar a bala, mano. Porra, você matou um refém, ah, cara. Ah, foi sem querer. Foi sem querer, tá... mas ele já tava praticamente morto. Porra, cara. Já tinha torrado a cara do maluco. Deixa eu pegar minha... Ah, não, é só passar em cima aqui, hein. Olha, ele me deu dinheiro. Diego. Oi. Olha pra mim. Caraca, essa gola... Ai, ai. Pronto. Você tá louco? Pô, essa mulher aí fica aparecendo toda hora. O que abre aqui, velho? Pera aí. A bazuca. É, tô pensando exatamente nisso aí. Por isso que tem a bazuca aqui, que é pra... Não. Eu não. Essa porta é boa, eu acho cara. Que é pra gente... Eu acho que é pra gente não entrar agora.
Rapaz, eu vou colocar uma porta dessa em casa, velho. Oh, tem mais coisa. Ai, ai. Ah, não gostei. Pera aí, deixa eu trocar. Não, deve ter algum lugar pra entrar. Aperta ali B, segura. É, não deu. Não deu. Nossa, como é que você voltou? Você caiu e voltou. Eu tô sem vida, cara. Vambora, vamos fazer a missão, vai. Pô, aqui não tem nenhum carro aqui. Nossa, olha o que tem aqui. Vamos chegar com estilo lá. Deixa eu ver. Pera aí. Onde você tá? Não, um helicóptero? Pera aí. Show, pera aí. Deixa eu carregar minha. Eu tô de sniper, velho. O que é visão livre? Não, mas pera aí, eu não consigo. Ah, consigo. Pera aí. Bora! Nossa, que é isso, mano? Velho, essa mina tá me deixando louco, velho. Sai fora, vai. Dá um tiro nela aqui. Vai lá. Levanta aí, vamos chegar no local que tem que chegar. Já chego. Pronto, passei por cima dela. Ó. Repito, precisamos de ajuda. Os Edenets. Já sei. Caramba. Então vai, se aproxima aí que eu vou derrubando na sniper, vai. Não, vamos pousar lá dentro, lá, ó. Ah, é? Então vai, pousa lá em cima ali, ó. Em cima, lá em cima, em cima. Aí. Show. Deixa eu subir. Olha onde eu pousei. Aqui, ó. Tô aqui em cima do telhado. Tá, tô indo aí. Pô, eu queria uma mira, cara, uma COG pra colocar nessa arma aqui. Ó, oh, falei, aí, tá. Peraí, ali é amigo. Eu derrubei o amigo. Pô, cara, eu que derrubei, mano. Merda, tão me fuzilando aqui. Ah, eu fiz muita cagada agora. Você matou todos os caras do time, velho? Não, eu matei só um só e eu acabei de morrer. Você é fogo, hein, cara? Não, mas você não sabe o que aconteceu. Ah. Eu fui pular ali, eu fui pular tipo pra ficar na beirada do, seu do prédio e eu pulei lá embaixo. É, eu já desisti porque você não ia conseguir buscar. Merda, tira do cara, tira do pé do cara. Nossa! Médico! Recruta, preciso de você naquele muro. Beleza. Beleza, eu vi agora. Ah, tem um cara de bazuca ali, mano. Cobertura avançando. Vai, cadê? Isso acaba agora. Ah, do outro lado ali, ó. Olha o cara de bazuca aí, Theo. Aonde? Peguei. Onde, peguei. Estão indo no muro oeste. Estão indo na sua direção. Muro oeste. Ah. Lado oeste. Pegou? Ai, droga, caí, cara. Tá caindo bazuca ali pra pegar. Passaram pelos muros. Me salva aí. Tô no muro oeste, tô no muro oeste. Cuidado com os caras aí, velho. Pronto. Valeu. Cuidado com já os caras. Já corre. Ah, meu Deus, né? O cara não queria passar ali, né? Pegou? Peraí.
meu medkit aqui. Você caiu de novo? Não, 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 tô bem. Quem é amigo aqui? É, você tá. Ó. Para o caminhão, para o caminhão, tá indo pro portão. Vamos. Vai, cadê, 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 cadê? Onde tá o caminhão? Boa! Desculpa aí, cara. Mas eu tinha uma bazuca. E eu mato no revolver. Boa. Também, velho. Cadê? Cadê? Onde vai? Oh. Aê! Oh, o cara acabou de cair aqui, você viu? Como assim? Velho!